Eu sou a Tatiana Fonseca e mais uma vez estou aqui com vocês, porque começa agora mais um programa Conectados com a Escola. No programa de hoje, teremos contação de histórias com a Patrícia de Oliveira, matemática divertida com Vanessa Sena. Vocês vão saber um pouquinho sobre a cultura indígena, inclusive em Divinópolis, com uma aula preparada por mim e nossa origem com a Mariana Valinhas. Vamos aprender a escrever poema com a Julieta Souza e conhecer mais a fundo as meninas de Sinhá com o professor Otávio. E finalizaremos o programa relacionando matemática e saúde com Léo Aquino. Como lá na frente a professora Julieta vai nos ensinar a escrever poema, já vou iniciar nosso programa recitando um. O escolhido de hoje é Janela, de Adélia Prado. Janela, palavra linda! Janela é o bater das asas da borboleta amarela. Abre para fora duas folhas de madeira à toa pintada. Janela jeca de azul. Eu pulo você para dentro, pulo para fora, monto em você a cavalo. Meu pé esbarra lá no chão. Janela sobre o mundo por onde eu vi o casamento da Anitta esperando o neném. A mãe do Pedro Cisterna urinando na chuva. Por onde eu vi meu bem chegar de bicicleta e dizer a meu pai: minhas intenções com a sua filha são as melhores possíveis. Oh, janela com tramela, brincadeira de ladrão, claraboia na minha alma, olho no meu coração. Vocês também ouviram o canto desse pássaro? Gente, que pássaro será esse? Será que ele vive aqui na nossa região? Ou será que ele é um animal típico de outra região do Brasil? Nossa, agora fiquei curiosa. Você também ficou? Quem nós podemos chamar para nos contar um pouquinho sobre esse passarinho? Já sei! Agora eu me lembrei! Esse é o canto do Quero, Quero! Vou convidar a Patrícia de Oliveira para nos contar a lenda do Quero Quero, uma linda história. Oi, gente, eu sou Patrícia Oliveira, contadora de histórias. Ontem à noite, eu estava olhando para o céu e vi o luar. Lembrei de uma história que agora eu vou contar. Quero, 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 gritou lá em cima. Quero, quero, quando grita, é porque alguém se aproxima. Quero, quero, dentro da noite, gritou quando ouviu alguém. Conhecido como a ave símbolo do Rio Grande do Sul. Quero, quero fazer um ninho no chão, no meio do gramado e da vegetação rasteira. Ele tem a íris do olho vermelhinha. Olha para um lado, para o outro. Está sempre atento a tudo o que acontece ao seu redor. Ele tem as pernas compridas e avermelhadas.
espalhadas, corre de um lado para o outro e observa tudo o que acontece. Quando ele escuta um barulho diferente, ele canta bem alto. Ele grita para avisar aos animais que estão ali por perto que um intruso está se aproximando. E os animais podem preparar para se defenderem. Quero, quero! Grita, canta muito alto para proteger o território. Mas diz a lenda que Quero, Quero não cantava alto assim. Antigamente ele cantava baixinho. Quero, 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 quando era bom para ele. E quero não, quando era bom para o outro. Ele protegia apenas o seu ninho e seus filhotinhos, e a si mesmo. Quero, quero, vivia assim, cantando quero, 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 se era bom para ele. Mas se era bom para o outro, quero não, quero não. Certa vez, Dona Rolinha pediu a Quero Quero para ajudá-la a buscar comida nos pomares que ficavam longe dali. Mas Quero Quero logo foi cantando. Quero não, quero não, quero ficar quietinho aqui no meu ninho. Mas quando Dona Rolinha voltou com muitas frutinhas e bichinhos, Quero Quero cantou. Quero Quero, quero Quero frutinhas e bichinhos para alimentar os meus filhotinhos e para eu também comer um pouquinho. Outra vez, à noitinha, Doutor Periquito precisou atender um passarinho que tinha quebrado a perna e pediu a Quero Quero para ficar com sua esposa. Ela estava quase tendo filhotinhos. Mas Quero Quero, cantou. Quero não, quero dormir o meu soninho no meu ninho. Mas quando ele ficava doente, ele voava até a casinha, o ninho do Doutor Periquito, e cantava: quero, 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 me ajuda, quero, quero me curar. E assim vivia Quero Quero, querendo sempre só para si, nunca para o outro. Mas certa vez, à noitinha, a floresta começou a pegar fogo. Um incêndio, um terrível incêndio estava acontecendo. Os animais acordaram no meio da noite preocupados, apavorados, e começaram a buscar água no lar e tentar apagar o fogo. Eles corriam, voavam de um lado para o outro, tentando apagar o fogo, mas o fogo não acabava. Parecia que cada vez mais aumentava. E de repente, um tronco caiu bem em frente ao ninho do Quero Quero. E ele acordou assustado, começou a gritar: quero, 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 socorro, socorro, socorro! Mas os animais não escutavam. Mas de repente, o tucano ouviu um canto alto, um grito. E ele se aproximou e viu o Quero, Quero, Quero pedindo ajuda. Chamou todos os animais. E todos reunidos conseguiram tirar o tronco e salvar Quero, Quero e seus filhotinhos. Quero, Quero, naquele instante, sentiu algo diferente. Teve uma sensação, um desejo de ajudar. E ele começou a gritar: quero, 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 quero ajudar também! O tucano novamente ouviu o canto daquele pássaro. E Quero, Quero abriu suas asinhas e voou até ao lago. Abriu seu biquinho e pegou um pouquinho de água e levou até próximo ao fogo, tentando apagá-lo. E junto a todos os animais daquela floresta, Quero, Quero, incansavelmente, pegava água no seu biquinho e tentava apagar o fogo. E eles juntos, reunidos, conseguiram apagar aquele incêndio e salvar todos os animais da floresta. De
dizem que depois daquele dia, quero, quero, sempre cantava, quero, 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 quando era bom para ele e quando era bom para o outro. Dizem que a partir daquele incêndio, quero, quero, começou a desejar o bem para o outro, o mesmo bem que ele desejava para si mesmo. E dizem que essa história terminou com quero, quero, cantando bem alto para proteger o seu ninho e todo o território, todos os animais daquela floresta. E essa história veio voando nas asas de um passarinho. Ele veio voando, voando e cantou no meu ouvido e depois voou para o céu. Quero, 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 gritou lá em cima. Quero, quero, quando grita, é porque alguém se aproxima. Quero, quero, dentro da noite, gritou quando ouviu alguém se aproximar. Eu também vivo na noite, procurando a luz que vem do seu olhar. E agora, gauchinho, eu te peço com todo louvor. Quero, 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 quero seu amor. Quero, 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 quero seu amor. Esse é o Quero, Quero. Vamos conhecer um pouco mais sobre essa ave. Você também pode desenhar algumas informações. Vamos lá? 37 centímetros de pura coragem. Os quero-queros não têm medo dos intrusos que invadem seu território. Durante os jogos no Maracanã, dividem espaço com os jogadores, participam das jogadas e até mostram o caminho do gol. O gramado verdinho é o lugar perfeito para pôr os ovos. É por isso que os quero-queros não abandonam o terreno nem em dia de jogo. Horas antes, vem um funcionário do Maracanã recolher os ovinhos para proteger os filhotes das chuteiras dos jogadores. Eles botam dois ovos, né? E quando a gente vai para a grama, a gente tem que tirar. Quando nasce filhotinha, é pior ainda, que não tem como andar no gramado. Olhando assim, eles parecem inofensivos e até fofinhos. Mas não se engane, uma picada de quero-quero pode doer e muito. Tem duas esporas aqui nas asinhas deles, que se chegar perto eles começam a abrir a asa e querer dar esporada na gente. A ave típica da América do Sul é conhecida por ser briguenta. Sentindo-se ameaçada, parte para o ataque. É bom os jogadores ficarem atentos. Mesmo que este adversário faça falta grave, dificilmente será expulso de campo. Gostou de aprender? Agora é hora de dançar! Olha ali, olha lá! Meninada amiga do Quintal da Gegê! Tudo bem? Hoje nós trouxemos um amigo para brincar, o Francisco. Levantar o braço. Topa? Toca, seu lobo! Ó, oh, essa é de dançar, hein? Levantar um braço, levantar o outro, roda bambolê. Eu meço com o pescoço, olho para o céu, olho pro sapato, mando um beijinho. Eu corro pro abraço, dá um abraço aqui. Agora você.
Gente, vocês não acreditam, tá vendo esse papagaio aqui? O quero-quero trombou com ele lá no céu e o papagaio acabou caindo. Ai, gente, foi muito engraçado, vocês perderam. Engraçado. Quando eu era criança, eu brincava muito de papagaio com meu pai. E vocês sabiam que para fazer um papagaio, ele tem que ter as medidas certinhas para ele voar? Ah, incrível, né? Como que a matemática ela tá realmente em toda parte. Por falar nisso, eu vou convidar a professora Vanessa Sena para explicar nessa próxima aula direitinho tudo sobre medidas. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Vanessa e hoje novamente vim conversar com vocês sobre matemática. Em nossa última aula, nós conversamos um pouco sobre as brincadeiras que envolvem a matemática e muitas hipóteses surgiram: pique-pega, pique-esconde, amarelinha de diferentes tipos, mas o que mais apareceu foi o papagaio. Papagaio é uma boa discussão para nossa aula de hoje, porque além de falar de matemática, ele revela uma porção de coisas sobre a nossa diversidade cultural. Quer ver? Você sabia que em vários lugares do país o papagaio recebe outros nomes? Ele também é chamado de pandorga, de arraia e de pipa, em São Paulo, por exemplo. Além disso, você sabia que o primeiro papagaio apareceu lá na China? Apesar de ser uma brincadeira tipicamente brasileira, ele já caminhou muito pelo mundo inteiro. Ele apareceu pela primeira vez na China e depois foi voando, levado pelas pessoas para a Europa. E da Europa, via português, chegou aqui no Brasil. Ele viajou muito para chegar aqui e tornar-se uma brincadeira tradicionalmente brasileira, não é? Mas o assunto da aula de hoje, na verdade, é matemática. Vamos voltar para ela? O papagaio foi muito citado envolvendo a matemática, porque para que ele seja um bom papagaio e voe bem alto como a gente gosta, é importante que as suas medidas estejam certinhas, que o papel seja cortado na medida certa, que as varetas tenham a medida correta, que a linha seja suficiente. E aí que surgiu a ideia para a aula de hoje. O nosso assunto da aula de hoje são as medidas. E aí, você sabe o que é medir? Medir é comparar, comparar grandezas. Então, a gente avalia, determina uma altura, um peso, um comprimento. E para isso, a gente utiliza vários instrumentos. Vamos conhecer agora alguns instrumentos que estão presentes no nosso dia a dia? Olha só. Andando aqui em casa, consegui encher uma caixinha de instrumentos. Vamos ver agora, um a um? O primeiro instrumento que eu tirei aqui da minha caixinha foi a balança. Essa minha mede grama e quilos, ela mede até 10 quilos. Eu encontrei também um calendário de parede. Nesse calendário, a gente consegue acompanhar os dias, os meses, o ano e outros detalhes, como os dias da semana. Encontrei também esse calendário menorzinho, ele é um calendário de mesa. Nele a gente coloca os dias e os meses. Outro que eu achei foi um relógio. Esse relógio é de pulso, ele vai com a gente para onde a gente quiser. Ele consegue medir os segundos, os minutos e as horas. Esse outro já é um relógio de parede. Ele fica paradinho, mas assim como o relógio de pulso, ele mede os segundos, os minutos e as horas. Olha aí a nossa companheira de sala de aula. Com ela, a gente consegue executar vários projetos escolares. A gente consegue medir os milímetros e os centímetros. Essa minha tem 30 centímetros de comprimento. Essa agora é uma trena, muito utilizada para quem trabalha na construção. Essa minha mede 5 metros. Nela também nós temos milímetros, centímetros e os metros.
Essa outra é uma fita métrica de costura. Assim como a trena, ela também tem 1 centímetro e 1 metro. E o diferencial dela é que ela é flexível, ela pode ser utilizada para contornar o corpo. Esse talvez seja desconhecido de vocês. Ele é um paquímetro, ele é muito usado na indústria para medir as peças, interna e externamente. Olha o meu dedinho sendo medido aí. Ele deu 11 milímetros. Esse aqui é um termômetro, mas ele é um termômetro que você deve estar vendo muito por aí, nas lojas, no comércio. Ele afere a temperatura sem precisar encostar no corpo da pessoa. Somente se aproximando da testa, ele já marca a temperatura que está no nosso corpo. Esse aqui também é um termômetro, tenho certeza que você já deve ter visto um parecido. Sempre que a gente está precisando medir a temperatura, normalmente é esse que a gente tem em casa. O diferencial dele é que ele precisa estar encostado ao corpo para poder registrar a temperatura. Então, eu encontrei aqui em casa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 elementos, 11 instrumentos de medida. Bom, agora que nós já conhecemos vários instrumentos de medida que a gente tem em casa, é importante que a gente conheça algumas unidades de medida para saber a quais eles se relacionam. Vamos lá? Fechando a aula de hoje, vamos relembrar algumas unidades de medidas. Algumas medidas de tempo: segundo, minuto, hora, dia, mês, ano, tem também década, século e milênio. Agora, algumas medidas de comprimento: milímetro, centímetro, metro e quilômetro. Algumas medidas de massa: a miligrama, a grama, o quilograma e também a tonelada. E a gente não podia encerrar sem falar das medidas não padronizadas, que nós utilizamos muito nas brincadeiras. Olha só. A mão, a gente conta palmos. Com os pés, nós contamos as pegadas. Esticando os braços de uma ponta a outra, a gente tem uma braça. E dando espaço entre um pé e outro, a gente tem a medida de um passo. Muitas vezes, nós utilizamos para marcar os campos, o espaço das brincadeiras, para medir a distância, quando a gente não tem nenhum instrumento em mãos, não é mesmo? Na aula de hoje, nós refletimos sobre o que é medir, sobre os instrumentos de unidades de medidas utilizados no nosso cotidiano. Bom, esse nosso papo sobre as medidas me lembra um livro que traz um conto mexicano que tem tudo a ver com a matemática e as medidas. O nome dele é Só um Minutinho. Ele foi traduzido por uma grande autora brasileira, a Ana Maria Machado. E quando você voltar, não esquece de procurar por ele lá na biblioteca da sua escola. Um beijinho e vamos para a história. E a história de hoje começa com a vovó Caroche, que recebeu a visita do Senhor Esqueleto. Senhor Esqueleto bateu na porta. Toque, toque, toque. Olá, vovó Caroche. Eu preciso que você venha comigo. Só um minutinho, Senhor Esqueleto, porque eu ainda tenho uma casa toda para varrer. Senhor Esqueleto não teve outra opção a não ser esperar. Vamos lá, vovó Carocha. Só mais um minutinho, Senhor Esqueleto, porque eu ainda tenho 2 bules de chá para esquentar.
Senhor Esqueleto já estava ficando até impaciente. Nunca que essa vovó Carocha podia sair. Terceira tentativa. E agora, vovó Carocha, já está tudo pronto? Não, senhor Esqueleto. Eu ainda tenho 3 quilos de farinha de milho para fazer tortilhas. Só mais um minutinho. Enquanto a vovó fazia as tortilhas, o senhor Esqueleto esperava. Impaciente, é claro. Mais uma vez, com a mão no chapéu, chamou novamente. Vamos agora, vovó Carocha. Vovó Carocha avisou que ainda não podia ir. Só mais um minutinho, senhor esqueleto. Eu ainda tenho 4 frutas para cortar para uma salada. Senhor esqueleto chamou novamente. Vamos, vovó Carocha. Só mais um minutinho. Eu ainda tenho 5 queijos para derreter para os nossos pratos. Ai, senhor esqueleto, vamos, já estamos ficando em cima da hora. Vovó Carocha respondeu: só mais um minutinho, senhor esqueleto. Agora eu ainda tenho 6 panelas de comida para fazer. Senhor esqueleto achou melhor esperar. 6 panelas de comida eram muita coisa. Quando vovó Carocha terminou, senhor esqueleto se aproximou. Vamos lá agora, vovó Carocha? Não, ainda tenho 7 pinhatas para encher de doces e balas para este aniversário. Vamos então? Terminou agora, vovó Carocha? Disse o senhor esqueleto. Não, senhor, eu ainda tenho 8 pratos de comida para pôr na mesa. Só mais um minutinho, senhor esqueleto. O jeito era sentar e esperar. Isso estava demorando muito, pensou o senhor esqueleto. Vamos agora, vovó Carocha? Não, senhor esqueleto, só mais um minutinho. Eu ainda tenho que receber meus 9 netinhos. Vovó Carocha recebeu e beijou um por um dos seus 9 netinhos. Pediu que eles se sentassem em volta da mesa para o aniversário, mas que eles aguardassem, porque hoje eles eram 10 convidados. Como assim, vovó? Nós somos somente 9 netinhos. Como serão 10 convidados? O 10º convidado nada mais era do que o senhor esqueleto. Sente-se à mesa conosco, senhor esqueleto. Senhor esqueleto sentou-se à mesa e participou do parabéns para a vovó Carocha. Ao final do parabéns, ela soprou o bolo com todas as forças que ela tinha no seu coração. Pronto, a festa estava encerrada e vovó Carocha já se sentia pronta para acompanhar o senhor esqueleto. Mas, quando procurou o senhor esqueleto no final da festa, não encontrou mais. Na verdade, encontrou somente um recado deixado por ele. Querida vovó Carocha, sua festa de aniversário foi um assombro. Eu nunca me diverti tanto. Não quero perder sua próxima festa por nada no mundo. Pode contar com isso. Sinceramente, senhor esqueleto. Espero que vocês tenham gostado da história. Um abraço, um beijinho e até a próxima. As aulas sobre diversidade cultural, vamos agora conhecer um pouquinho da relação que o índio e outras comunidades, como a de seringueiros, têm com a natureza. E ainda por cima, saber um pouquinho da história de Divinópolis e os índios que aqui viveram. Para saber sobre isso, eu mesma preparei essa aula para vocês. Música.
Boa tarde, pessoal! Eu sou a professora Tatiana Fonseca e hoje eu preparei uma aula pensando na temática meio ambiente e também em diversidade cultural, que são temas muito importantes. Bom, vocês vão perceber que é uma aula interdisciplinar, mas meu objetivo maior é desenvolver uma habilidade muito importante. Reflexão, refletir sobre o passado, sobre o futuro e sobre os costumes de certos povos. Habilidade muito importante para o conteúdo de história. Só para dar uma dica do que vem pela frente, já vou compartilhar com vocês o objetivo desta aula. O que eu quero com esta aula? Bom, o objetivo da nossa aula de hoje é refletir que a ideia de preservação ambiental moderna é um resgate da cultura indígena. Bom, então, para iniciar a nossa aula, eu convido vocês a fazerem a leitura dessas imagens que eu vou colocar para vocês. Bom, se nós olharmos essa imagem, a gente percebe bem aqui no meio da imagem, né, um monte de troncos e galhos de árvores cortados. A gente vê aqui embaixo uma serra elétrica, uma motosserra. A gente vê lá no alto uma mata fechada, né? Que é a vegetação típica aqui dessa região. E a gente percebe em volta aqui dos troncos de árvores um desmatamento que foi feito numa área bem grande aqui do entorno. Bom, nesta outra imagem a gente percebe um índiozinho, criança, né? Abraçando aqui uma árvore. Nesse índio a gente vê objetos típicos de índio, né? Cocar, colares no seu corpo todo desenhado, mas a gente vê também ele com traços do homem branco, que é uma bermuda jeans. A gente percebe isso, né? Então ele tem, é um índio que tem contato com o homem branco. A gente vê ele abraçando uma árvore que é muito, muito, muito larga, que ele não consegue nem de jeito nenhum abraçar a árvore. Pela imagem, a gente percebe que essa árvore com certeza é muito alta. Pelas árvores que estão mais lá no final da imagem, lá também, atrás dessa árvore grande, a gente percebe só troncos muito grandes. Então, significa que essas árvores são altas. E a gente percebe também que tem uma grande parte com sombra, que significa que é uma mata mais fechada também. Já nesta outra imagem, a gente vê um homem sorrindo, de meia idade, ele usa bigodes, cabelos negros, ele está num lugar que parece ser uma porta ou uma janela com fundo escuro. Bom, agora eu pergunto para vocês, qual a relação entre essas imagens? Um índio, um monte de madeiras cortadas no meio da mata e um homem. Qual a relação? O quê? Vocês acreditam que é porque o homem e os índios são contra a devastação da natureza? Que mais? Que esse desmatamento atinge aos dois de alguma forma. Aquele homem e os índios. Sim. Tudo está certo, mas eu quero mais, eu quero mais. Quem vocês acreditam que defende a floresta há mais tempo? Os índios ou esse homem? Os índios estão indo para o caminho certo. Mas e esse homem? O nome dele é Chico Mendes. E se ele apareceu nessa imagem, pode ter certeza que ele foi muito importante. Ele foi um grande defensor do uso consciente da natureza. Será que os índios fazem uso consciente da natureza? Será que desmatar a floresta ou a mata ciliar de uma nascente é mesmo ruim? Mas por que que é ruim? Será que podemos aprender com a cultura indígena como preservar a natureza?
Mas será que a cultura indígena é mesmo tão diferente da nossa? Bom, só com essas imagens eu já poderia dar toda a minha aula, gente. Mas eu quero colocar vocês para refletirem sobre a cultura indígena e a diferença do relacionamento do índio com a natureza. A diferença que eles têm desse relacionamento deles com a natureza e o nosso relacionamento com a natureza. A maneira que eles se relacionam com a natureza vai muito além do que a gente pode imaginar. É um relacionamento assim, como se fosse de mãe para filho. É, isso mesmo. É como se a mãe natureza e os índios fossem filhos dela. Eles acreditam que tudo que acontece no mundo tem algum relacionamento, tudo se explica através da natureza. Se explica através das florestas, dos animais, do tempo, da lua, do sol. É. Para ilustrar essa relação dos índios com a natureza, eu trouxe uma lenda indígena, a lenda do Guaraná. Em uma aldeia dos índios Maués, havia um casal com um único filho, muito bom, corajoso, alegre e forte. Cresceu querido por todos de sua aldeia, o que o levava a acreditar que no futuro seria um grande chefe guerreiro. Isto fez com que Jurupari, o deus do mal, sentisse muita inveja do menino. Por isso, resolveu matá-lo. Jurupari transformou-se em uma enorme serpente e, enquanto o índiozinho estava distraído, colhendo frutinhas na floresta, ele o matou. Seus pais estavam desesperados com a demora do menino. Quando o encontraram morto na floresta, uma grande tristeza tomou conta da tribo. Ninguém conseguia conter as lágrimas. Neste exato momento, uma grande tempestade caiu sobre a floresta e um raio veio atingir bem perto do corpo do menino. A índia mãe entendeu que era Tupã, o rei do trovão, querendo que ela enterrasse os olhos do seu filho. E assim foi feito. No local, nasceu uma plantinha que os índios ainda não conheciam. Era o Guaranazeiro, que os índios acreditam que foi Tupã os abençoando com esta fruta, que possui várias propriedades estimulantes. Eles também acreditam que é por isso que os frutos do Guaraná são sementes negras rodeadas por uma película branca, muito semelhante ao olho humano. Viram que interessante a relação que o índio tem com a natureza? Olha a explicação que eles deram para o fruto que eles achavam diferente, né? Eles criaram toda uma lenda e a relação que eles têm com cada coisa da natureza, o trovão, a terra, o fruto, a serpente. Então, assim, é uma coisa muito própria dos índios que é diferente da nossa cultura. Agora, gente, eu vou apresentar para vocês uma grande personalidade da nossa história, alguém que foi muito importante, principalmente para esse meio de preservação, de luta pela natureza, tá? O nome dele é Chico Mendes e eu vou apresentar para vocês uma pequena historinha que conta um pouco da biografia dele, tá bom? A história do Chiquinho. Chiquinho era um menino que morava no Acre, na floresta amazônica. Nosso menino não era nada de extraordinário, mas uma coisa ele sabia muito bem, que a floresta era linda e viva. Chiquinho cresceu percebendo que os adultos cortavam as árvores porque percebiam que elas davam dinheiro. Mas o que eles não entendiam
é que elas podiam dar dinheiro sem precisar ser morta. Chico Mendes era de uma família de seringueiros. Essa é a seringueira, uma árvore mágica que tem um sangue branco que, se retirado, vira borracha. O seringueiro precisa levantar bem cedo, com o dia ainda escuro, para recolher esse líquido que vira borracha, e ele ganha seu dinheiro sem precisar matar a árvore. Só que o Chiquinho cresceu e encontrou um amigo que o ensinou a ler e lhe ensinou a importância da gente se reunir e lutar pelo que acreditamos que é o certo. Chico Mendes foi escolhido pelo povo para ser o líder nesta busca contra o desmatamento da floresta. E agora, o trabalho dele era protetor da floresta. Muita gente não gostava do Chiquinho porque queriam matar a floresta e o Chiquinho estava atrapalhando. Escutando o choro da floresta, Chiquinho e seus amigos se reuniram, deram as mãos e abraçaram a floresta para impedir que as pessoas a matassem. E Chiquinho começou a ficar muito famoso como protetor da floresta e chegou a ir até nos Estados Unidos, na ONU, para impedir que a floresta amazônica no Brasil continuasse sendo derrubada. Ele ganhou um grande prêmio internacional como defensor da floresta. O mundo inteiro agora passou a vigiar nossa floresta. Isso deixou muitas pessoas bravas, tão bravas que eles mataram o Chico Mendes com apenas 44 anos. Mas até hoje, muitas pessoas se inspiram na luta do Chico Mendes, numa luta pela preservação da nossa floresta amazônica. Gente, Chico Mendes infelizmente teve um triste fim, mas ele nunca será esquecido. Assim como ele, existem várias pessoas que lutam por esta causa. O Chico Mendes e toda a comunidade seringueira aprenderam, assim como os índios, a fazer um uso consciente da natureza, de maneira que não acabe com ela. Outras comunidades também sabem como fazer um uso consciente da natureza, que são os castanheiros, as comunidades ribeirinhas. Que tal se a gente aqui em Divinópolis aprender a fazer o uso consciente da natureza também? Ah, só isso que me faltava agora! Então, eu quero só saber o que eu, aqui em Divinópolis, tenho a ver com a floresta amazônica. Ah, não! Aqui em Divinópolis nem floresta não tem? Você sabia que em Divinópolis também temos áreas de preservação ambiental, as quais precisamos sim nos preocupar? Quem não conhece o Parque da Ilha, no bairro Niterói? O próprio Rio Itapecerica, que corta toda a cidade. Sabia que o Rio Itapecerica no passado já foi ponto de práticas esportivas como canoagem? Hoje em dia podemos usar o rio para essa prática? Não. Temos também o Morro das Antenas. Temos o Parque Linear no bairro Danilo Passos 1. Temos a Lagoa do Cidil, que no ano passado foi revitalizada. O Parque do Gafanhoto, que fica depois do Centro Industrial. Sabia que ele era um parque muito lindo e que todas as escolas de Divinópolis faziam excursões com os alunos para lá? Na minha infância, eu tive o prazer de conhecer esse rico ambiente que hoje está abandonado. Temos também a Mata do Noé. E agora, vocês acham mesmo que Divinópolis não tem áreas de preservação ambiental conhecidas como APP? Pô, professora, Divinópolis até que pode ter áreas ambientais, mas índio? Ah não, aí você tá exagerando, né, professora? Não tô não. Da onde vem o nome Candidez da TV? E a Praça Candidez? Tem a medalha Candidez, o supermercado Candidez e vários outros. Bom, muita gente vai me responder que é por causa de um índio Candidez que ajudou a fundar a nossa cidade. Bom, na verdade,
um dos fundadores da nossa cidade, não era índio, mas ficou com esse apelido por ter convivido com os índios candidés. Diz a lenda que ele veio fugido lá de Barbacena, escondendo-se aqui entre os índios candidés. Isso tudo segundo o pesquisador Flávio Flora. Os índios que habitavam essa região eram pacíficos, da nação Caiapó, da tribo Candidés. Por volta de 1785, foram expulsos da nossa terra pelos bandeirantes e partiram em direção à floresta amazônica, Alto Xingu. Em pesquisa arqueológica, Flávio Flora encontrou locais onde existiram aldeias com restos de objetos cerâmicos. Isso, pequenas vasilhas, grandes vasos, esticadores de orelha de pedra polida, colares e outros. Algumas palavras que usamos também vieram dos índios candidés, como, por exemplo, Niterói, que significa água que cai, Itapecerica, que significa pedra escorregadia no caminho. Gente, Flávio Flora encontrou em Djalma Dutra descendentes de uma índia que foi, ó, pega no laço, chamada Pacheca. E um fato que tem merecido a atenção dos pesquisadores é o estilo de cerâmica encontrada na região de Divinópolis. É o seguinte, essas cerâmicas são semelhantes às encontradas em outros pontos do Alto São Francisco, como Cajuru, Salgados, Leandro Ferreira, Itapecerica, Araxá e Abaeté, mais recentemente. Isso evidencia que os índios candidés vadeavam por todo o Centro-Oeste, aquém e além das cabeceiras do São Francisco. Bom, gente, essa pesquisa, esses dados que eu estou falando, eu retirei da fonte, né, do blog da Ouvidoria da CEMED, revista A Prova, de maio de 2002, e no jornal Gazeta do Oeste, edição 1560, de 1/5/2011. Quem quiser pode conferir mais informações dessa pesquisa lá. Bom, pessoal, como dica de leitura, eu deixo para vocês A História de Chiquinho, de Valquíria Reiser, ilustração da equipe do Ziraldo. O livro é muito maior do que o resuminho que eu fiz para vocês hoje e tem uma linguagem bem própria para as crianças. Bom, hoje nós fizemos uma reflexão sobre a cultura indígena e a sua relação com a natureza. Nós conhecemos a história de Chico Mendes, que faz parte da comunidade seringueira, que assim como outras comunidades, a comunidade dos castanheiros e dos ribeirinhos, fazem uso consciente dos recursos naturais, aprendendo muito com a comunidade indígena. E fomos além, né? A gente conheceu um pouco da história de Divinópolis, suas áreas de preservação ambiental e também a sua relação com os índios que aqui viveram. Terminamos então a nossa aula, eu fico por aqui. Espero ter contribuído aí com a aprendizagem de vocês um pouquinho. Me despeço e uma ótima tarde, restinho de tarde, né, para vocês. Até mais! Diversidade cultural, você já parou para pensar em sua origem?
Um bom jeito de descobrir de onde você veio é fazendo a árvore genealógica da sua família. Vamos descobrir o que é a árvore genealógica com a professora Mariana Valinhas. Eu sou a professora Mariana Valinhas. Hoje eu vim falar de uma coisa muito legal com você, a diversidade cultural. Você sabe o que é diversidade cultural? Não? Quer aprender? Vem comigo! Bom, para esclarecer, eu vou começar dizendo que nenhuma comunidade é igual à outra. Mas professora, o que é uma comunidade? Bom, uma comunidade é um grupo de pessoas que partilham interesses em comum. Por exemplo, o idioma, os costumes, a localização geográfica, os valores. Como cada comunidade é única, cada uma possui a sua própria cultura. E a cultura, professor, o que vem a ser? Bom, a cultura pode ser entendida como a reunião dos costumes e das tradições de uma comunidade. E ela pode ser manifestada de diferentes formas. Por exemplo, por meio dos esportes, da literatura, da culinária, da dança, das brincadeiras, do teatro, da religião e por aí vai. Portanto, juntando as duas coisas, comunidade e cultura, vamos construir o conceito de diversidade cultural? Diversidade cultural, então, são os vários aspectos que representam particularmente as diferentes culturas, como a linguagem, a culinária, a política, entre outras características próprias de um grupo de seres humanos, ou seja, uma comunidade, que habitam um determinado território. Deu para entender? O nosso Brasil é um país que possui uma diversidade cultural enorme. Ele apresenta uma grande dimensão territorial, com diversas comunidades com diferentes culturas. Bom, primeiro vieram os colonizadores europeus. Aqui já habitavam os índios. E aí vieram os escravos africanos. Essas foram as três primeiras raças responsáveis pela disseminação cultural no Brasil. Com o passar do tempo, vieram para cá também os imigrantes, como por exemplo, os italianos, os japoneses, os alemães, entre outros. E aí, a mistura cultural aumentou mais ainda. O Brasil é um país onde todas essas raças convivem em harmonia e as variedades culturais são marcantes. Com tanta diversidade, você já parou para pensar de onde veio? Hoje em dia, muitas pessoas não conhecem sua descendência. Ou seja, as relações de parentesco que possuem através da proveniência de um antepassado comum. Um bom jeito para você descobrir de onde você veio seria você fazer a árvore genealógica da sua família. A árvore genealógica? Mas o que é isso, professora? A árvore genealógica é quando a gente representa de forma gráfica e através de símbolos o histórico das ligações familiares de uma pessoa, de um indivíduo. Dessa forma, a gente consegue enxergar os seus ascendentes e descendentes, ou seja, as gerações anteriores e as gerações posteriores dessa pessoa. Então, através de desenhos, a gente enxerga praticamente todas as relações de parentesco de um indivíduo. Estudando a árvore genealógica da sua família, você pode descobrir a sua origem, a evolução
e a disseminação das suas várias gerações. Mas vamos pensar um pouquinho, por que que será que se chama árvore genealógica? O que será que tem a ver com a árvore? Bom, a árvore nasce de uma mesma semente, não é? Quando a árvore vai crescendo, seus galhos vão se ramificando e vão nascendo as folhas, que são diferentes entre si, mas na verdade são semelhantes, possuem algumas semelhanças. A gente pode comparar a árvore com a nossa família. As folhas mais novas de uma árvore são representadas pelas crianças. Os galhos mais finos, a gente pode dizer que são os pais, porque nasceram antes das folhas, certo? Dos galhos mais grossos, nasceram os galhos mais finos, como os pais que nasceram dos avós. Mas no fim, todo mundo possui uma mesma origem, assim como as árvores possuem uma origem comum, lá nas raízes. Por isso, a gente costuma chamar esse conjunto de árvore genealógica, pois podemos comparar o esquema familiar com o de uma árvore. Não é legal? Uma família toma direções diferentes, mas a sua raiz continua sendo sempre a mesma. Muito bacana, né? Bem, para fazer a sua árvore genealógica, você precisa, antes, de algumas informações básicas, algumas regrinhas que eu vou te passar agora. Presta atenção! É representado por um símbolo. Os indivíduos do sexo masculino são representados por quadrados. Então, vou colocar aqui um indivíduo do sexo masculino. Os indivíduos do sexo feminino são representados por círculos. Vou colocar aqui uma pessoa do sexo feminino. Se essas duas pessoas têm um filho ou uma filha, a gente representa esse filho ou essa filha unindo essas duas pessoas através de um traço na horizontal. Então, vou colocar aqui um traço na horizontal, unindo essas duas pessoas que vão ter um filho ou uma filha. Esse filho ou essa filha deve ser representado através de um traço na vertical, saindo desse traço na horizontal, vindo dos pais. Então, eu vou colocar para esses pais um filho e uma filha. Então, eu vou colocar um traço na vertical, saindo do traço na horizontal dos pais. E como tem um menino e uma menina, eu vou fazer assim. Porque eles vêm dos mesmos pais e eu quero uma menina, então é um círculo, e eu quero um menino também. Então eu vou colocar um quadrado. Dentro dos círculos e dos quadrados, você pode colocar o nome das pessoas. Então vamos supor que o pai seja o João. Aí dentro do quadrado, desse quadrado azul, você vai colocar o nome João. Vamos supor que a mãe seja a Marcela. Dentro do círculo amarelo, você vai escrever Marcela. A filha pode ser, por exemplo, a Cláudia. Então, você vai escrever no círculo vermelho, Cláudia.
E o filho, vamos supor que seja o Igor. Então, você vai escrever no quadrado verde, Igor. E tá pronta essa pequena árvore genealógica. Agora que você já entendeu as regrinhas para fazer uma árvore genealógica, vou te dar um problema para você montar a sua árvore aí na sua casa. Já pegou o lápis e o papel? Então vamos lá. Vá anotando tudo, porque já já eu vou fazer aqui no quadro para você conferir se acertou tudo, tá bom? Maria e Marcos tiveram uma filha, a Mariana. João e Érica tiveram um filho, o Lucas. Mariana e Lucas, por sua vez, tiveram duas crianças, a Laura e o Theo. Pronto. Você já tem os dados para montar essa árvore genealógica. Pode montar aí, porque enquanto você vai desenhando, eu vou repetir o probleminha para você. O Marcos e a Maria tiveram uma filha, a Mariana. O João e a Érica tiveram um filho, o Lucas. A Mariana e o Lucas, por sua vez, tiveram duas crianças, a Laura e o Theo. Tempinho aí para você pensar e acabar de fazer o probleminha. Tiveram uma filha, a Mariana. Então, a Maria é representada por um círculo e o Marcos é representado por um quadrado. Como eles tiveram uma filha, eles têm que ser unidos por um traço na horizontal, certo? Já vou colocando os nomes, espero que você tenha colocado aí, dentro do círculo, a Maria, dentro do quadrado, o Marcos. Como eles tiveram uma filha, a gente tem que levar um traço na vertical, partindo do traço na horizontal, aqui para baixo. Uma filha é um círculo. A filha é a Mariana. Então, já vou colocar o nome dentro do círculo. Mariana. A Érica, representada por um círculo, e o João, representado por um quadrado, tiveram um filho. Portanto, vou uni-los com um traço na horizontal. Tiveram um filho, vou ligar um traço na vertical, saindo desse traço na horizontal, e o filho é um quadrado. Agora vamos nomear esse círculo e esses quadrados. A Érica, nome dentro do círculo. O João, o pai. O filho é o Lucas. Então, colocar um Lucas dentro do quadrado. A Mariana e o Lucas, por sua vez, tiveram duas crianças. Então, a gente precisa unir a Mariana e o Lucas por um traço na horizontal. Vamos unir aqui, ó. A Mariana e o Lucas. Como eles tiveram duas crianças, a gente vai descer um traço na vertical, partindo do traço na horizontal. E como são duas crianças, eu vou colocar aqui, ó. Uma de cá, outra de cá. Essas duas crianças são a Laura, círculo, e o Theo,
nomear. Laura no círculo. Theo no quadrado. E aí? Acertou? Viu como é legal fazer uma árvore genealógica? É isso aí! Você de casa pode tentar fazer a árvore genealógica da sua família. Peça ajuda ao pessoal de casa e busquem juntos informações que possam auxiliar na construção da sua árvore genealógica, porque através dela pode-se conhecer a origem familiar e ainda descobrir a origem de problemas, anomalias e até doenças genéticas, sabia? Bom, esse foi o meu recado de hoje. Espero que você tenha gostado. Semana que vem eu volto e a gente se vê novamente. Um abraço e até lá. Tchau! Ai, gente, eu queria tanto saber escrever um poema, como aquele que eu recitei lá no início do programa, aquele da Adélia Prado. Quem sabe um dia, né? Não vou perder minhas esperanças. Para isso, ó, eu até comprei um livro da professora Julieta. Ela é fera nesse assunto. Ô, Julieta, aproveita e ensina um pouquinho pra gente como escrever um poema? Olá, tudo bem? Que tal escrever um poema para quem você ama? É simples e fácil. Eu vou lhe mostrar duas técnicas que estão neste livro aqui. Nesse livro, eu reuni a experiência de 27 anos dando aulas e ensinando a escrever poemas. Vamos lá? Primeiro, vamos fazer uma tempestade de ideias, criando um mapa mental. Vamos colocar no centro o nome da pessoa que nós queremos homenagear. Quando eu penso em mãe, eu penso em sentimento, exemplo, habilidade, recordação. Você pode escolher outras palavras, claro. Vamos agora puxar ideias de cada uma das palavras-chave. Por exemplo, quando eu penso em mãe, e penso também em sentimentos, né? Me vem à mente as seguintes palavras: amor, carinho, afeto, bondade, alegria. Você deve colocar outras, claro. Quando eu penso na minha mãe e penso em exemplo, me vem à mente força, sabedoria, dedicação, paciência, valentia. Você escolhe as palavras que se relacionam com a pessoa que você vai, né, homenagear com um poema. Quando eu penso na minha mãe e penso em habilidades, me vem à mente... A gente pode escrever também expressões ao invés de apenas palavras, assim, olha, reunir a família, fazer almoço gostoso, oferecer aconchego, cultivar flores, dar conselhos. Quando eu penso na minha mãe e penso nas recordações, vem à minha mente passeio na roça, história na cama, comida saudável, puxão de orelha vem também, pode ser, né? Sopa quentinha. Agora é hora de criar um banco de rimas. Se quiser, comece com palavras do próprio banco mental que você criou. Por exemplo, sabedoria, carinho,
dedicação. Essas três palavras estavam lá no meu mapa mental, você recorda? Assim, sabedoria rima com valentia, que estava lá no meu mapa mental. Então, eu coloco no meu banco de rimas e vou acrescentar, né, completar com outras, como alegria, dia, companhia. E quanto mais palavras eu conseguir colocar, melhor. Não coloque qualquer palavra só porque rima não, viu? Porque senão depois na hora do poema pode não ter sentido. Coloque palavras que façam sentido para o poema que você quer escrever. Veja só como que eu vou completar o meu banco de rimas. Carinho pode rimar, né, dentro da minha experiência com a minha mãe, com beijinho, gostinho, bolinho, pãozinho. Minha mãe faz um bolinho que vocês nem imaginam, que delícia. A palavra dedicação pode rimar com emoção, coração, razão, motivação. Pronto, agora a gente precisa contemplar um mapa mental, põe em cima da mesa e vai olhando, né, para ele, vai olhando para o banco de rimas. A gente fica em silêncio, coloca uma música clássica se quiser, claro, eu adoro colocar. E vai pensar com afeto na mãe enquanto olha para aquelas palavras. A gente vai lendo a tempestade de ideias e esperando a mente articular os pensamentos. Se precisar, troque algumas palavras de lugar, né, no verso para facilitar as rimas. Assim, com essas dicas tão simples, você vai poder escrever muitos poemas para muitas pessoas com muitas outras palavras. Quer ver o poema que eu escrevi usando essas duas técnicas? É só acessar o link aqui embaixo na descrição, tá bom? E se você também escrever um poema, compartilhe aqui com a gente nos comentários. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijinhos e até a próxima. Me lembra arte, e arte, na maioria das vezes, é pura poesia. E por falar em arte, hoje vamos conhecer um grupo folclórico muito, mas muito lindo. É um grupo de mulheres meninas que encantam a todos por onde passa. O professor Otávio vai nos dizer o que é a arte, como que a arte foi importante para a vida delas. Elas dançam, cantam e encantam. E toda essa transformação na vida delas só foi possível graças ao poder da música. Vamos conhecê-las? Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Otávio Vinícius Arantes. Estou aqui para mais um encontro com vocês. Sou professor da disciplina de artes e na aula de hoje nós vamos trabalhar com o tema arte e saúde. A arte está totalmente ligada à nossa saúde. E nós vamos conhecer hoje um projeto que trabalha com manifestação folclórica e cultural na cidade de Belo Horizonte e vocês vão ver o quanto a arte fez diferença na vida daquelas pessoas. Ok? Eu trouxe aqui no nosso primeiro slide Frevo, um quadro de Heitor dos Prazeres. Heitor dos Prazeres é um artista plástico que gostava muito de explorar as festas populares, as comunidades ligadas às periferias. Então ele vai representar aqui o frevo, esse elemento da arte que está ligado à linguagem da dança que acontece lá na região Nordeste. Então eu trouxe ele aqui para ilustrar e também contextualizar com vocês. Estudo da OMS, que é a Organização Mundial da Saúde, mostra que a arte pode fazer bem à saúde. O envolvimento com a arte pode ser benéfico para a saúde mental e física. Ou seja, ela está ligada à arte, à nossa saúde mental,
a nossa capacidade de sentir, de pensar e fruir, mas também está ligado ao nosso movimento corporal, ou seja, dançar, movimento corpo, fazemos atividade física e melhoramos tanto a saúde física quanto a mental. Trouxe aqui para vocês uma apresentação, né, de balé, um outro elemento da dança tão clássico em nossa sociedade. Manifestações artísticas culturais. As manifestações artísticas culturais deixaram de ser apenas representações da realidade para apresentarem ao mundo as características humanas, subjetivas e individuais, por meio do ponto de vista dos seus artistas, que com seus estilos diversos transmitem as próprias emoções, com elas criam diversos momentos de interação social artística. Ou seja, as manifestações artísticas, pessoal, é aquilo que cada comunidade, dentro do seu processo cultural, quando eu falo comunidade, pode ser uma cidade, um país ou um estado, é aquilo que cada comunidade, dentro do seu processo cultural, consegue se organizar para produzir algo, né? Quando nós falamos de cultura, pessoal, cultura é a forma como aquele pessoal, como aquela sociedade se organiza. Ou seja, por exemplo, as danças folclóricas aqui da nossa região de Minas Gerais. Nós temos o congado, o reinado, que são manifestações artísticas culturais ligadas à nossa realidade cultural. Ou seja, aqui nós temos várias pessoas que praticam essa dança, que praticam esse ritual cultural, e isso se evidencia enquanto manifestação cultural na região aqui do nosso centro-oeste mineiro, onde nossa cidade está localizada. Entenderam agora que manifestação cultural é a forma de se expressar de um povo ligado a seus costumes e ligado aos outros diversos fatores que constituem enquanto uma organização. Professor, manifestação cultural pode ser realizada somente por uma pessoa? Sim, quando eu disse comunidade, é a forma de interação. Mas se um artista quiser, a partir de uma manifestação cultural, apresentar a sua arte, ele está assim também contribuindo para as manifestações culturais artísticas. Como um grupo de mulheres do bairro Alto da Vera Cruz, em Belo Horizonte, passou a usar a arte para melhorar a saúde? Apresento para vocês, meus queridos, o grupo Meninas de Sinhá. Elas, por meio da transformação, por meio da arte, conseguiu transformar a saúde lá em BH, de um grupo de mulheres. Então, quem vê a alegria contagiante e as saias rodadas das Meninas de Sinhá em diversos festivais culturais pelo estado afora, não pode perceber, mas o grupo é uma das maiores referências da transformação social por meio da arte em Belo Horizonte. São várias histórias de superação dessas meninas mulheres da terceira idade. Muitas delas carregam trajetórias de vidas difíceis, mas hoje vivem um mundo com olhos mais leves. Elas ajudam as outras, umas outras, a se conectarem com a alegria. Então nós vamos conhecer hoje aí esse projeto cultural, folclórico, que acontece lá no bairro do Alto da Vera Cruz, em Belo Horizonte, que está ligado às manifestações culturais artísticas, mas também é considerado e é um projeto de interação social que utiliza a linguagem artística para despertar nas meninas de Sinhá, que são senhoras da terceira idade, a vontade de conectar e interagir com os objetos artísticos. Então vamos lá? Meninas de Sinhá. As Meninas de Sinhá começou bem pequeno. Era um grupo, e eu vou contar uma história para vocês, nesse grupo, que a dona Valdete sempre dizia para todo mundo que conhecia esse grupo. Eu tive a oportunidade de visitar esse grupo lá em Belo Horizonte, no bairro Alto da Vera Cruz. E as meninas me contaram cada história. Era uma alegria que só. Nessa imagem vocês vão ver o quanto elas são felizes. E a arte é parte desse processo, pois elas trabalham com música, com violão, com dança, com expressão corporal e dialogam com bastante formas de manifestação cultural artística. Como que esse projeto começou, então? A Dona Valdete. Quem é Dona Valdete, professor Otávio? Dona Valdete é a senhora que sonhou isso tudo, que começou isso bem pequeno e de forma simples. Eu trouxe ali para vocês um depoimento. A origem de toda essa alegria vem de momentos de dor. Há 21 anos, senhoras da comunidade do bairro Alto Vera Cruz, região leste de Belo Horizonte, se reúnem num espaço onde compartilham casos, vivenciam experiências diferentes das que tinham em casa. A ideia foi de Valdete da Silva Cordeiro.
conhecida como Dona Valdete. Em entrevistas e apresentações públicas, Dona Valdete, que faleceu em 2014, aos 75 anos, declarou que decidiu criar o grupo após observar que as senhoras do bairro Alto Vera Cruz estavam saindo dos postos de saúde carregadas de remédio para diversas doenças, como depressão e hipertensão. Nas reuniões, além de conversas, essas mulheres fazem exercícios de expressão corporal, canto e dança. Então, eu vou explicar para vocês um pouco como é esse projeto. Isso tudo começou porque a Dona Valdete, lá no bairro Alto Vera Cruz, um dia sonhou com algo melhor para a sua comunidade. Vamos ver essa história? A origem de toda essa alegria vem de momentos de dor. Há 21 anos, senhoras da comunidade do Alto Vera Cruz, em Belo Horizonte, se reuniam num espaço onde compartilhavam casos, vivenciavam experiências diferentes das que tinham em casa. A ideia foi de Valdete Silva Cordeiro, carinhosamente chamada por todos de Dona Valdete. Em entrevistas e apresentações públicas, Dona Valdete, que faleceu em 2014, aos 75 anos, declarou que decidiu criar o grupo após observar as senhoras do bairro saindo dos postos de saúde carregadas de remédio para diversas doenças, como hipertensão e depressão. Nas reuniões, além de conversar com as mulheres, fazem exercícios de expressão corporal, canto e dança. Vocês viram, pessoal, como que a arte fez toda a diferença, não só na vida da Dona Valdete, mas na vida das mulheres que participavam dessa comunidade lá no bairro de Belo Horizonte? Como que foi isso, professor? Dona Valdete, que já tinha essa ligação com a arte, percebeu que as suas colegas estavam adoecendo e muitas delas não estavam conseguindo melhorar com o tratamento médico. Então ela decidiu reunir com essas mulheres em casa, praticar a expressão corporal, a dança e o canto, fazer artesanato, bater papo, cantar cantigas de roda, coisas que faziam parte da infância dessas mulheres no passado. Dona Valdete, então, foi audaciosa, criou o projeto, chamou essas meninas e hoje o grupo é gigante e fazem bem para várias mulheres da região de Belo Horizonte. O grupo Meninas de Sinhá trabalha com dança, canto, expressão corporal, pintura. Infelizmente, a Dona Valdete já não está entre nós mais, mas o seu legado e a importância que ela mostrou para o grupo de mulheres da terceira idade, que a arte pode fazer a diferença, ficou. O projeto ainda existe. Acontece em Belo Horizonte, no bairro Alto Vera Cruz, com sede própria. E as meninas já viajaram para diversos lugares. Já apresentaram no exterior, apresentaram em quase todos os estados do Brasil e rodam aí esse mundo afora, levando a sua linguagem artística, a sua manifestação cultural e também o valor que a arte tem para a transformação social na saúde e também nos diversos elementos que estão ligados ao nosso bem-estar. A arte transforma e faz bem, pessoal, a vida humana. Nós vimos lá que as meninas que antes estavam com depressão, passando por dificuldades, estavam ligadas a tratamentos médicos convencionais, não estavam dando resultado. E a arte transformou, fez bem a vida delas. Ah, então o professor Otávio está falando que o medicamento não faz bem, só a arte? Não estou dizendo isso, pessoal. Estou dizendo que o tratamento médico, alinhado à estrutura da arte, à utilização das várias linguagens artísticas para melhorar a nossa emoção, o nosso sentimento, a nossa performance, a nossa movimentação corporal, pode ser muito benéfico para todo o processo. Então, existem várias pessoas que estão faltando só isso. Encontrar na arte a vontade de se transformar e fazer diferente, pois a arte pode sim contribuir para melhorar a nossa autoestima, o sentimento, a nossa expressão, a nossa vontade de viver. Você já interagiu ou produziu ou apreciou a arte hoje, pessoal? Quero dizer e perguntar para vocês se vocês já, por algum momento hoje, viu alguma imagem, alguma fotografia, assistiu alguma coisa na televisão que não for a aula do professor, mas se for também, já está interagindo. Mas vocês, de alguma forma, desde quando levanta, interagem com algum processo criativo de alguma linguagem artística. Aposto que alguém de vocês já ouviu um rádio tocar na casa ou na casa do vizinho, ou vocês já abriram as redes sociais de vocês e conseguiram ver várias imagens e fotos que é expressão artística. Então, nesse sentido, pessoal, eu quero convidar a vocês. A gente vai assistir um pedacinho da apresentação artística das meninas de Sinhá
E depois, vocês vão passar a observar as diversas manifestações artísticas que vocês já conhecem e quem não conhece, procura conhecer, como, professor, se nós estamos no isolamento social. Até mesmo na internet tem muitas manifestações artísticas culturais e até mesmo nos programas de rádio e televisão que não dependem da internet. Nós temos aí que saber olhar, identificar o que é positivo, o que é negativo e compreender que o universo da arte é gigantesco e ele está em diversos lugares. É somente nós sabemos interpretar e interagir. O vídeo a seguir que vocês vão ver é uma produção do Rubinho do Vale, um cantor, um músico também de manifestação cultural artísticas, que produziu essa apresentação com as meninas de Sinhá no teatro em Belo Horizonte. Tá certo, pessoal? Então nós vamos assistir esse vídeo, contemplar essa manifestação artística e até a próxima aula. Abraço! Agora vou passar o batom, porque eu vou arrumar, que eu tenho um show agora, eu tenho que ir. Então, você está me deixando até atrasada, viu? Tô bonita? Sempre é o lugar que a gente mais ganha beijo. Minha senhora é muito beijada, então tem que estar muito cheirosa. Minha sabiá, minha sabelê, toda madrugada eu sonho com você. Se você não acreditar, eu vou sonhar pra você. Mais uma, batom! Tá, eu vou pro show, tá, gente? Vocês dão licença que eu tô indo pro meu show, tá? Dá licença. Rubim do Vale. Física para melhorar minha saúde, né? Eu pensei assim, em fazer uma caminhada em um lugar sem aglomeração, é claro, né? Mas aí veio a pergunta: quanto tempo de caminhada eu devo fazer? Bom, antes da pandemia, eu havia feito vários exames para checar a minha saúde. Outro dado importante para saber quanto de peso eu devo perder é calcular o meu IMC, que é o Índice de Massa Corporal. Gente, olha que legal! Todos esses dados são matemáticos. Ó, quanto tempo de exercício eu tenho que fazer, quantidade de repetições, a distância que eu devo percorrer, o resultado numérico dos meus exames, o índice do meu IMC. É muita coisa. Não tem nem jeito de eu explicar por aqui. Por isso, eu vou convidar o professor Léo Aquilio para nos mostrar a relação que há entre a saúde e a matemática.
matemática sempre foi a melhor forma de enxergar o mundo. Eu sempre vi matemática em tudo, mas só ver não era suficiente. Eu precisava convencer meus alunos que não paravam de me perguntar para que serve a matemática. Então, eu senti o dever de mostrar como a matemática está em toda parte no dia a dia. Matemática em toda parte 2. Nada como uma caminhada para renovar as energias e espairecer. Pois é, às vezes fazer um exercício aparentemente cansativo pode ajudar a descansar. Para mim, uma boa caminhada entre as árvores também é uma chance de organizar os pensamentos. E muitas soluções para problemas difíceis acabam saindo de momentos assim. Dizem que a respiração intensa ajuda o cérebro a funcionar. O que eu sei com certeza é que além de fazer essa caminhada, hoje eu quero entender como a matemática ajuda a gente a manter a saúde. Hoje eu vou caminhar com um homem elástico, quer dizer, com meu amigo Anderson, um cara que ao contrário de mim, não tem medo de alongamento. Anderson, o que é melhor para a saúde, o alongamento ou a caminhada? As duas coisas caminham em conjunto. A caminhada mantém o seu corpo sempre esbelto, correto, e o alongamento nada mais é que manter a sua flexibilidade em dia. Quanto tempo um cara como eu precisa caminhar por dia? É recomendado que as pessoas iniciantes façam de 20 a 30 minutos de caminhada por dia. E eu posso caminhar todos os dias? Pode, com certeza. Quanto mais você caminhar, mais a sua saúde vai estar em dia. Um dos grandes benefícios dos exercícios físicos é que eles ativam a circulação. Mais circulação quer dizer que o sangue corre mais rápido e maior quantidade nas veias e artérias. E mais oxigênio chega às células. Consequentemente, aumenta o metabolismo. Responsável por todo esse fluxo, o coração é um músculo muito forte que bombeia o sangue sob alta pressão por todo o corpo, através das veias e artérias, que compõem o sistema circulatório. E o sistema circulatório tem uma estrutura muito interessante. Se a gente olha bem para as artérias e veias, percebe que elas se ramificam em inúmeras arteríolas e vênulas, que por sua vez se ramificam de novo, e de novo, e de novo, formando um padrão que se repete diversas vezes, até chegar aos vasos sanguíneos, com a espessura de um fio de cabelo. Isso também acontece nos intestinos, que têm em sua superfície bilhões de projeções no formato de um dedo, que se repetem em diferentes escalas. Esse padrão de repetição do macroscópico ao microscópico que a gente observa em alguns órgãos do corpo humano acontece, na verdade, em muitos outros fenômenos naturais. Por exemplo, o sistema solar pode ser visto como uma repetição de um átomo, em que o Sol é o núcleo e os planetas são os elétrons. Do macro ao micro, toda a natureza se repete em padrões. E existe uma área da matemática que estuda exatamente essas repetições, a geometria fractal. O fractal pode ser definido como um objeto geométrico em que cada uma das partes é semelhante ao objeto original. Apesar de parecerem complexos, os fractais estão bem presentes no nosso dia a dia. A estrutura dos nossos pulmões, por exemplo, é formada de fractais que ajudam a otimizar a absorção do ar que a gente respira, sem ocupar tanto espaço no tórax. Os fractais são mais uma demonstração de como o corpo humano é um sistema que conta com uma infinidade de formas e cada uma dessas formas é ideal para cumprir uma função específica dentro do funcionamento dessa máquina complexa e viva. Uma máquina tão complexa que fica difícil imaginar que possa existir alguma coisa semelhante no universo. Mas será que é impossível? Será que é possível existir em algum lugar do universo um ser semelhante ao ser humano, mas com 10 vezes o seu tamanho? Antes de responder a essa pergunta, a gente deve lembrar o que significa semelhante para a matemática. Estruturas semelhantes, matematicamente falando, são estruturas cujos componentes lineares correspondentes apresentam a mesma proporção. Além disso, se a razão de semelhança entre duas estruturas for igual a R, então a razão de semelhança das áreas dessas estruturas é igual a R ao quadrado. E a razão entre os volumes é igual a R ao cubo. Dito isso,
A gente deve lembrar que o fêmur, que é o maior osso do esqueleto humano, suporta um peso proporcional à área de sua seção transversal. Um ser 10 vezes maior que o ser humano teria a área da seção transversal do fêmur 100 vezes maior do que a nossa, mas seu peso seria 1000 vezes maior. Ou seja, esse alienígena gigante não poderia ficar de pé. Além disso, a superfície de absorção do intestino teria um aumento de 100 vezes, enquanto o volume de comida necessário para matar a fome de um bicho desse tamanho aumentaria 1000 vezes. Ou seja, ele teria que digerir 10 vezes mais do que a sua capacidade. Por isso, é pouco provável que ele se mantivesse vivo. O corpo é uma máquina perfeita. Quer dizer, o projeto é impecável. Mas máquinas podem dar defeito. A gente pode e deve fazer algumas coisas que ajudam a evitar os defeitos, como uma boa alimentação e exercícios físicos. Mesmo assim, é bom tomar cuidado. Como qualquer máquina, o ideal é levar o corpo para uma revisão de vez em quando. Quando a gente chega à idade adulta, o melhor é fazer um check-up todos os anos. A gente vai ao médico, que indica uma série de exames para saber se a máquina está funcionando bem. E esses exames nada mais são do que formas de medir nossas funções vitais. E quando a gente fala em medir, a gente fala em matemática. Eu vou até o médico entender a matemática por trás dos exames. Hoje eu vou conversar com o cardiologista Dr. Evandro, um cara que sabe escutar a voz do coração. Dr. Evandro, o que o coração dos seus pacientes diz para o senhor? Os corações, eles na realidade se manifestam quando com um problema, com alguns tipos de sintomas, que pode ser uma dor no peito, pode ser falta de ar e cansaço, pode ser uma sensação de um disparo no peito, ou seja, o que a gente chama de palpitação. Quais são os principais exames que são feitos em um paciente? Os exames que são feitos nos pacientes, mais comumente, é o eletrocardiograma, exames de sangue e também o ultrassom do coração, chamado ecocardiograma, que é o exame para completar a sua avaliação cardiológica aqui. A medicina moderna tem vários instrumentos para monitorar diversos índices no corpo humano. A pressão arterial, o índice de glicose no sangue e a temperatura corporal são apenas alguns exemplos de índices que são monitorados frequentemente para indicar ou sinalizar algum tipo de desequilíbrio. Mas para saber se existe alguma coisa fora do normal, é preciso saber o que é normal. Esses valores normais foram sendo construídos ao longo da história da medicina e isso se deve, é claro, à matemática e, mais especificamente, à estatística. Para cada índice, são feitos registros relativos a uma amostra de indivíduos saudáveis. Dessa forma, é possível montar uma curva representando a frequência de cada índice. O índice mais comum é considerado o índice normal e saudável. Depois, basta calcular o desvio padrão desse grupo para chegar à faixa de desvio considerada normal e as faixas de desvio acima e abaixo do normal. Isso possibilita ao médico comparar o seu índice com uma tabela e dizer se sua glicose, seu colesterol ou seus triglicerídeos estão muito abaixo ou acima do normal. A medicina vem observando as doenças e comparando os índices dos indivíduos doentes com os índices dos indivíduos saudáveis. É a partir da busca por padrões na leitura desses índices e a sua relação com o comportamento do organismo como um todo que os médicos conseguem determinar se o aumento ou redução de um certo índice tem relação com as manifestações de determinada doença. Daí a importância de fazer exames regularmente. Os livros atuais de medicina têm milhares de doenças catalogadas e qualquer combinação de alterações nos índices pode indicar um mal específico e já conhecido pelos médicos. Dessa forma, os tratamentos tendem a ser mais rápidos e eficientes. O eletrocardiograma é um exame muito importante que registra a variação dos potenciais elétricos gerados pela atividade do coração e deve ser realizado anualmente, a partir dos 40 anos de idade. Difícil é imaginar o que significa aquele monte de riscos no papel que sai da máquina. O coração é um músculo que está sempre em movimento e isso libera impulsos elétricos no corpo.
O campo elétrico do coração irradia sua energia por toda a cavidade torácica e alcança a nossa pele. Por isso é que o médico coloca entre 6 e 12 eletrodos no torso. Cada um deles provoca um deslocamento no traço do eletrocardiograma, que marca em um papel a mudança de voltagem. A partir dos dados que ficam expostos com os traços elétricos descritos, o médico analisa a função cardíaca e compara com a média registrada como normal. Esse procedimento ajuda a reconhecer possíveis descompassos ou arritmias. No meu caso, nada foi detectado. Ainda bem! O ser humano observa e estuda o corpo desde as primeiras civilizações. Hoje, a gente tem máquinas avançadas que registram as atividades do organismo com muita precisão. Mas até chegar aqui, foi um longo caminho e muitos outros métodos foram testados, quase sempre com a ajuda da matemática. Medir o corpo sempre foi muito importante para os humanos. No Antigo Egito, a estatura ideal de um homem correspondia a 19 vezes a medida do dedo médio do sacerdote. Na Grécia, a estatura ideal era 8 vezes a altura da cabeça do homem. Com o passar do tempo, a matemática ajudou o ser humano a construir medidas mais precisas do corpo. Uma dessas medidas, muito comum na medicina atual, é o cálculo do Índice de Massa Corpórea, o IMC. As bases do IMC foram estabelecidas ainda no século XIX, a partir dos estudos do estatístico belga Adolphe Quetelet, criador do Índice Quetelet, que media a obesidade ao dividir o peso da pessoa pelo quadrado de sua altura. A partir da década de 80 do século XX, o IMC foi incorporado pela Organização Mundial de Saúde com a fórmula que a gente conhece hoje. Nosso amigo cardiologista está escrevendo um atestado médico para eu poder frequentar uma academia. É que na pressa do dia a dia, nem sempre dá para ir ao parque caminhar entre as árvores. Mas nem por isso eu vou parar de fazer exercícios físicos. Eu sei que só existe mente saudável se o corpo estiver saudável. Então eu tenho que manter a saúde em dia para ter fôlego de seguir investigando a matemática em toda parte. Agradecimento especial a todos os professores voluntários que dividiram seu tempo hoje conosco. Queremos agradecer também de coração a todos vocês que estão acompanhando nossas aulas de segunda a sexta-feira às 15 horas aqui na TV Candidez. Lembrando que se vocês perderem o programa pela TV, não se preocupem, vocês podem encontrá-lo no canal do YouTube CRPE Divinópolis. Anote aí, CRPE Divinópolis. Um grande abraço e até mais!